Fala aí, galera. Então, vou fazer um vídeo rápido hoje, referente ao barulho da suspensão do Honda Civic. O meu é o modelo 2012-2013, que eu adquiri esse carro recentemente e tinha o famoso tuk-tuk do lado direito. Aí cheguei a levar em 3 mecânicos, visivelmente o carro no elevador ele não tinha folga alguma. Cheguei a desmontar a torre do amortecedor e pesquisando alguns vídeos aí no YouTube, eu consegui o contato de um proprietário também de um Honda Civic lá de Brasília. Queria até agradecer ele aí, é o Douglas, e ele deu uma luz para mim e disse que o dele tinha esse barulho e foi feita a troca das buchas da bandeja e resolveu. Aí eu acabei achando a bucha também no Mercado Livre, a bandeja completa com pivô e tudo, no valor de R$ 158. E resolveu. O meu resolveu. Eu queria deixar essa dica aí, ó, para vocês dar uma olhada. Aparentemente a bucha não tem nenhuma estourada, tá perfeito. O pivô também não tem, tá solto aqui só, mas ele não tem folga e resolveu o meu problema. Eu queria deixar essa dica aí para vocês começar. Se seu carro aí, seu Civic tiver esse barulho, começar por com a troca da bucha, com a troca da bandeja ou só da bucha. Valeu aí, até mais.